Aí, rapaziada, aqui nós estamos com mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje vou ensinar vocês a fazer uma lareira automática. Galera, minha mãe que tá falando aqui. Você vai colocar... Primeira coisa que você vai fazer é colocar um bloco de tijolo, né? Coloca mais 2 blocos, assim, certo? E você coloca mais um bloco, você agacha, quebra mais 2 blocos, olha lá, coloca um ejetor aqui e outro ali, certo? Depois que você colocou o ejetor, você vai vir aqui atrás, vai pegar o repetidor de redstone, vai colocar 2, os 2 no level 4. Você vai pegar o redstone, vai trazer ele pra cá. Daí você pega um bloco da sua preferência aí. Eu vou usar o bloco de quartzo. Vai fazer uma escada. Ó, colocou um bloco aqui. E você vai ligar o redstone ali onde você quer. Você coloca a alavanca para ser ativado. Quero que seja até o último bloco ali. Ó. Deu certo. Se fazer um barulho, esse barulhinho aqui, ó. Tá dando certo o sistema. Depois que você fez isso, você vai quebrar mais um bloco aqui pra baixo. Nesse bloco aqui, ó, você vai colocar um ejetor. Quebra o chão aqui pra sair. Depois que você colocou o ejetor, você vai colocar o bloco aí do chão, né? Seu. Daí você... Eu tô usando bloco de quartzo. Eu tô usando rocha do Nether também. Daí aqui em cima vocês vão tá fazendo uma escada. Aqui, ó. Em cima do ejetor você vai colocar um repetidor de redstone no level 3. Pera aí, deu errado, galera. É um redstone. Esqueci. Outros aqui. Aqui que você vai colocar um repetidor de redstone no level 3. Você vai trazer 1, 2, 3. Depois que trouxe 3 blocos, você vai pegar o redstone, vai trazer aqui. Bom, vai ser nesse aqui, ó. E o lado tá dando certo. Então agora eu vou pegar os próximos itens que a gente vai estar utilizando. Vou pausar aqui. Pronto, galera, já peguei os próximos itens que a gente vai estar usando. Mas eu não estou utilizando aí 2 isqueiros, um balde de água e laje de tijolos. Vai pegar a laje, vai trazer aqui, ó, assim, ó. Daí nenhum você vai colocar um isqueiro em um e um isqueiro no outro. Ó. Nesse daqui você vai colocar um balde de água. Ó, vamos estar testando aqui. Ó, acendeu os 2. Desativado e opa. Lembra, tem que clicar 2 vezes para funcionar. Ó. Aqui. Aí só precisa de uma. Para decoração, eu vou pegar os próximos itens para decoração que nós vamos estar usando. Galera, eu peguei os próximos itens que a gente vai estar utilizando. Um vaso de flor que... Ó, o vaso de flor eu vou colocar uma flor aqui. Em um vaso eu vou colocar
cacto. Nesse bloco ali eu vou colocar uma... Opa! Aqui é melhor. Aqui vai ter uma cabeça de zumbi. E aqui vai ter outra cabeça de zumbi. Ó. Se gostaram, galera, já deixa o like. E no próximo vídeo eu vou estar ensinando vocês a fazer outra lareira. É de outro modelo. E fui!